Olá, tudo bem? Bem-vindo, bem-vinda aí a mais uma Prosa com Pentáglia, prosa cada vez mais fantástica e com uma destinação de conhecimento muito boa aqui, onde as pessoas vêm contribuir com as suas experiências de vida para nós disseminarmos aqui o conhecimento. E hoje nós vamos tratar de um tema aqui bastante interessante e muito, muitíssimo atual: a ruptura do supply chain global. A ruptura na cadeia de abastecimento se origina fundamentalmente das ações necessárias no combate à pandemia, com distanciamentos e isolamentos. E isso trouxe impacto para a supply chain e, não menos importante, para a economia global. As restrições de materiais e componentes para a fabricação de produtos de diferentes naturezas têm impactado o crescimento econômico global, possibilitando, inclusive, uma elevação da inflação, segundo economistas, devido à elevação dos preços. As interrupções de fornecimento no contexto global durante a pandemia causaram sérios distúrbios nas cadeias de abastecimento em todos os continentes. E a carência vai desde containers que movem as mercadorias até peças de automóveis e componentes de computadores. A questão que permanece é: quando retornaremos ao desempenho do período anterior à pandemia e como o trabalho será afetado tanto nas economias desenvolvidas como nos países emergentes? Todo o movimento deve ser executado com planejamento e atenção redobrados. E é sobre este fantástico tema que vamos conversar aqui na Prosa com Bertaglia. E eu terei o privilégio de trazer aqui para prosear comigo um grande amigo que eu não vejo há longa data. É o amigo Edson Chico. Meu caro Edson, que fantástico, uma honra, um orgulho, meu amigo, tê-lo aqui na Prosa com o Bertaglia. Edson, seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado, Paulo. Um prazer e honra enormes, meus, por te rever e participar dessa iniciativa fantástica. Você estava comentando que você já está perto das 300 prosas. Poxa vida, que honra e prazer fazer parte desse seu projeto, trocar ideias. O momento é fantástico, né? O momento é fantástico para a gente falar de logística. Todos os impactos que a pandemia trouxe para a gente, está trazendo e ainda vai trazer. Muito prazer. Um Que prazer bacana. enorme falar com você. Puxa vida, que legal. Estou aqui bastante sensibilizado com a sua presença, Edson. Muito bacana, né? Nós que nos conhecemos lá na HP, nos idos da HP dos anos 2000, né? Onde tivemos muitos amigos em comum: o Velho, o Jean Pietro, o Juarez Oitea, o Juarez, que vai vir aqui prosear com a gente, né? Edson, meu amigo, vamos falar desse negócio de ruptura das cadeias globais. O que que está havendo, meu amigo? Sabe que isso é muito recente e ainda dura, né? Semana passada, nós estamos falando, semana passada, vi uma reportagem na CNN sobre a situação dos portos nos Estados Unidos. Costa Oeste, Los Angeles, um dos portos maiores portos no mundo. Paulo, são 70 navios cargueiros repletos de containers esperando a sua vez para poder atracar no porto e descarregar seus containers. E aí a imagem mostra o terminal, o porto, lotado de containers que não conseguem sair para entrega porque não tem caminhão nem caminhoneiros suficientes para levar essas cargas para dentro dos Estados Unidos. Imagina isso numa escala muito maior acontecendo no mundo inteiro, né? Tá tudo desbalanceado. Onde você precisa de container, você não tem. Onde você precisa de navios, os navios estão em outros portos. Tá tudo desbalanceado. Então, às vezes o consumidor, pessoa física, a gente não enxerga isso no nosso dia a dia, né? Mas essas fotos são emblemáticas.
está tudo bagunçado, né? Está tudo bagunçado no mundo inteiro. Eu acho que você tem sentido isso no Brasil de uma forma aparente, né? Não. E é bacana essa contribuição que você está trazendo, né, Edson? Até porque recentemente eu fiz uma prosa, aliás, não foi bem uma prosa, foi uma live. Eu fiz com um pessoal lá do Belém do Pará, falando sobre os portos, né? E o Brasil vive uma situação muito difícil, principalmente na parte do agronegócio, né? Ali no Vale de São Francisco, nós temos muita plantação, né? Muita cultura de laranja, de manga e tal, e tem sofrido também essas consequências. E eu gostaria que você, até fazendo uma analogia, né? Que você navegasse, né? Navegasse aí, já que nós estamos falando de navio, nesse assunto da ruptura, falando dos gargalos da cadeia, da China. E não adianta ficar, né, falando da China em relação à origem, né, do problema da pandemia, mas a China hoje é um dos maiores hubs, né, e a maior fábrica do mundo, né, Edson? É, pois é. Acho que era legal a gente tentar entender um pouquinho lá na origem como tudo começou, né? Vocês lembram que o transporte marítimo, ele é um transporte extremamente planejado no mundo inteiro, né? Existem cérebros nessas grandes empresas de transporte marítimo planejando demanda e oferta no mundo inteiro. Quando estourou a pandemia, Paulo, lá atrás, na China principalmente, que é um dos grandes produtores de peças para o mundo inteiro, todo o supply chain parou. Imagina os navios e os containers todos parados durante um mês, porque ninguém sabia o que estava acontecendo com a pandemia. Então, faltou produto para cá, faltou do produto para lá. E aí, de repente, um mês, 2 meses depois da pandemia, todos esses containers e todas essas cargas começaram a se movimentar, né? E é muito complexo, né? A gente teve um exemplo muito parecido aqui no Brasil quando a gente teve a greve dos caminhoneiros e faltou combustível, né? Foi há uns 5 anos atrás que aconteceu isso. Bagunça, bagunça. O supply chain no mundo inteiro ele é balanceado de uma forma que você ajusta a oferta e demanda e você faz a coisa andar. Quando isso para 2 meses, desbalanceou tudo. Isso, desbalanceou tudo. Então, onde a gente precisava de containers para carregar peças de automóveis para o Brasil, esses containers estavam na Ásia, entregando máscaras, né, de higiene. Bagunçou, bagunçou, bagunçou tudo. Os fretes subiram muito por consequência desse desequilíbrio de oferta, e demanda. E aí, o que aconteceu? Quando você não tem mais os navios para transportar as suas cargas, você flui para o transporte aéreo. Engargalou também o transporte aéreo de carga. E você lembra que transporte aéreo você faz de duas formas, né? Você faz transporte aéreo com navios cargueiros e você faz transporte aéreo com navios de passageiros. Você usa o porão dos navios de passageiro para fazer esse transporte. Os navios de passageiros pararam todos. Então, a gente dependeu de metade da oferta, na verdade, só dos navios cargueiros. Os fretes aéreos também subiram. E essa bagunça toda no supply chain continua até hoje, né? Deu o exemplo do porto de Los Angeles, são 70 navios cargueiros esperando para atracar no porto para descarregar suas cargas. Imagina essa bagunça, o que não causa, né, no supply chain das empresas e principalmente no frete que a gente está pagando aéreo e marítimo no mundo inteiro. Tá E é uma bagunça interessante, aí. não, é. E é interessante, assim, eu li uma notícia recentemente, bastante importante e até provocativa, né, que os armadores, né, estão faturando mais do que as empresas de tecnologia, né? Ou seja, nós sabemos que Google, o Facebook, né, essas empresas faturam muito dinheiro, né, o mundo digital. E os armadores estão ganhando mais, do que essas empresas. Você chegou a ver alguma notícia desse tipo, Edson? Não é segredo, né? Não é segredo. O balanço das empresas de transporte marítimo é público, são empresas de capital aberto, a grande maioria, né? Você não sai longe, você entra no Google e digita os principais armadores e dê uma olhadinha no balanço dessas empresas. O resultado dessas empresas tá 10 maior do que no passado. 10 maior, 10% negativo, 10 vezes maior do que nos anos normais, né? Você tem uma ideia, por exemplo, você tem uma ideia, o frete, as empresas contratam os armadores e fazem o frete marítimo da Ásia para o Brasil, por exemplo.
Para você ter uma ideia, Paulo, um frete razoável de um container de 20 ou de 40 pés da China para Santos, um preço razoável é 1.500 dólares, 2 mil dólares. Isso é um preço razoável, preço de mercado. Na época de vacas magras, as empresas chegam a cobrar 250, 200 dólares. Né? Mas 1.500, 2 mil dólares é um preço razoável. As empresas, recentemente, têm pago entre 15 e 20 mil dólares. Nossa. Esse frete que devia estar 1.500, 2 mil dólares. E não é uma culpa do armador, né? É uma questão de oferta e demanda. Uhum. Não tem navio, não tem container. Você tem que acabar selecionando a carga que você vai trazer. Você acaba dando prioridade para as cargas que pagam um frete maior. Imagina isso como não reflete no balanço das empresas de transporte aéreo, né? E é interessante o que você está falando, né, Watson, porque quando nós olhamos pela perspectiva do mercado, nós estamos observando aí uma grande falta também de componentes, né? Ou seja, você não tem navios, não tem containers, né? Está tendo uma dificuldade, você citou aí o porto lá de Los Angeles, né? 60, 70 navios cheios de contêineres, todos parados, formando fila, ou seja, você tem aí estadia, tem um custo adicional ainda, né? Que seguramente alguém vai pagar, né? E nós vamos discutir um pouco esse impacto econômico no segundo bloco, que nós vamos conversar daqui a pouco, né? Mas essa ruptura na cadeia de abastecimento, afetando empresas, né? De todos os segmentos, incluindo o varejo, né? E a falta de componentes. Eu fiz uma prosa recentemente com um amigo meu que trabalha na indústria automotiva e quando estava já começando a ter os problemas aí de plástico, né, que serviam como componentes para a indústria automotiva, ele já estava dizendo: Paulo, nós estamos pagando muito mais alto, estamos vendo se a gente consegue segurar o preço para não repassar para o consumo, né? Como é que você vê esse aspecto aí também, né? Porque uma perspectiva é o lado do custo logístico, mas o outro é também o aumento de preço, dos produtos finais, né, Edson? Junto com a crise da logística e desbalança do supply chain, a gente sabe que faltaram insumos no mundo inteiro, formando essa tal da tempestade perfeita, né? Por exemplo, a gente sabe que a crise do chip, né? A crise do chip é uma coisa já pública, mas falta chip. E hoje no mundo inteiro, qualquer eletrônico, qualquer automóvel, qualquer produto, ele usa um chip, né? Eles usam chip. Então, computadores usam chips, geladeiras usam chips, automóveis usam chips, vários, às vezes dezenas, centenas de chips. A crise do chip causou isso, né? Falta produto. E aí você está falando de oferta e demanda. Faltou chip, faltou carros. Faltou carros, oferta e demanda, e os preços subiram, né? A gente sabe que está impossível de comprar carro, seja pela falta de disponibilidade, seja por causa dos preços que subiram muito. Mas não é só chip, né? Há 6 meses atrás faltou borracha na Tailândia. A Tailândia é um dos grandes produtores de borracha, fornecedores de borracha do mundo inteiro. Não tinha produção de borracha, por vários motivos. Isso impacta também na produção de pneus. É a tempestade perfeita, né, Paulo? E depois, aquele navio que encalhou no canal de Suez, né? É verdade. 10 dias encalhado, isso impacta muito, né? Faltou container, faltou navios. Os que têm não conseguem passar pelo canal de Suez, que é o principal via de acesso entre a Ásia, e a Europa. E faltou chip, faltou borracha. É a tempestade perfeita que a gente está vivendo nesse mundo de supply chain. É bem, bem lembrado, Edson, essa situação, esse acontecimento que teve com o navio lá. Foi realmente para o supply chain mundial, foi uma outra, fora a pandemia, logicamente, né? Foi uma outra situação bastante difícil. O Edson, aliás, nós estamos vivendo o mundo VUCA, né? O pessoal falou do VUCA, fala do BUNNY, né? VUCA, na verdade, é alguma coisa que surgiu lá em 1980 e alguma coisa, né? E hoje nós recuperamos o conceito, né? Evoluímos, alguns autores aí criaram o conceito do BUNNY, mas a grande verdade é que a gente está vivendo num mundo extremamente frágil. Edson, eu queria fazer o seguinte contigo agora. Passou muito rápido o nosso primeiro bloco aqui, né? Então, nós estamos encerrando o primeiro bloco.
bloco, pode não parecer, né, que o tempo passou voando, e eu gostaria de entrar no segundo bloco, Edson, para a gente conversar um pouquinho sobre os impactos de tudo isso, né? Ou seja, onde isso vai parar. Logicamente, nós não temos bola de cristal aqui, mas algumas coisas que nós vamos conversar aqui já estão acontecendo. Pode ser, Edson? Vamos nessa? Vamos sim, prazer. Edson, meu amigo, essa prosa está bem fantástica, está muito gostosa, está fluida, né? Estamos caminhando bem nela, apesar de estarmos falando de um assunto difícil, né? Você foi muito feliz quando você falou que o supply chain ele tem que buscar um equilíbrio, né? Um balance, né? Na cadeia, e hoje nós não temos, nós temos um desequilíbrio muito grande. E eu queria agora explorar contigo, nessa nossa prosa, o Edson, o fato de que tipos de impactos nós vamos ter, né, com tudo isso que está acontecendo. Eu li recentemente algumas situações em que as inflações nos países já estão subindo, o PIB, né, está sendo afetado. Quer dizer, logicamente, a logística e supply chain é a alma, né, da economia, embora muitos às vezes não reconheçam isso, mas já estou vendo muitos economistas falando sobre esse assunto. A palavra supply chain já está nas bocas de muitos economistas, né? Vamos lá? Queria que você novamente desbravasse esse território aí. Vamos sim. Paulo, há um ano e meio atrás, quando essa pandemia explodiu, as previsões na época diziam que essa pandemia talvez durasse 3 ou 4 meses. A gente previa que a vacina chegaria no final do ano passado. E o Imperial College, que é um desses órgãos importantes de previsão, previa que no Brasil seriam entre 44 e 80 mil mortes. Era isso que se dizia em março, abril do ano passado. Nada disso aconteceu. Um ano e meio depois, a pandemia continua. Finalmente, a vacina chegou esse ano. E no Brasil, infelizmente, as previsões do número de mortes, a gente excedeu de longe as previsões. Então, o que eu acho que a gente aprendeu nesse processo, né? É muito difícil prever, porque é um processo que a gente não conhece, nunca viveu, né? E mais do que não conhece, nunca viveu, esse processo depende tudo de variáveis tão macroeconômicas, e a macroeconomia ela é muito complicada de se prever, né? Nós, do mundo de logística, normalmente a pergunta de US$1 milhão é até quando nós vamos viver esse caos na logística. E se eu soubesse da resposta, eu te digo, eu já estaria milionário. E ninguém tem essa resposta, correto? Verdade. Ninguém tem essa resposta. Agora, a gente tem estudos de previsão de macroeconomia que chutam que esse caos dura mais um ano. Então, a gente vai entrar em 2022 com certeza nessa situação. Provavelmente, ao longo de 2022, ainda a gente vai ter essa bagunça que hoje a gente vive no supply chain mundial. E se você me permite, sem querer delongar muito, a minha proposta sempre foi de que a gente tem que, portanto, sair um pouquinho desse mundo macroeconômico e tentar trabalhar no mundo que a gente tem algum tipo de ingerência, que é o mundo microeconômico. Não é? A gente não sabe qual vai ser o câmbio ano que vem, a gente não sabe qual vai ser a taxa de juros, a gente não sabe qual vai ser a inflação no ano que vem. Isso. E se a gente tentar chutar, a gente vai errar. Então, a minha proposta sempre é de tentar entender e separar as variáveis incontroláveis e as variáveis controláveis, e nas variáveis controláveis a gente tentar fazer alguma coisa. Está falando de frete, por exemplo, né? Pô, mas quanto tempo mais eu vou pagar fretes de US$15 mil, de US$20 mil? Não é isso? Se depender do mercado, mais um ano. Agora, se depender da sua parceria com os armadores, no nível microeconômico, a gente tem empresa pagando US$3 mil de frete, nesse mundo de US$10, US$15 mil.
Parcerias. Então, a minha proposta para a gente começar essa prosa, Paulo, é assim, a gente trazer um pouquinho, sair um pouquinho desse mundo macroeconômico que é incontrolável, e a gente tentar trazer as variáveis microeconômicas. Você está falando de produção, por exemplo, né? De produção. Uma discussão que eu acho que é muito rica, até que ponto as empresas têm que depender tanto da produção da China, embora o custo na China seja melhor, tentar pulverizar um pouquinho mais esse sourcing de produtos e de insumos no mundo inteiro, né? A China não é o único produtor de insumos no mundo inteiro. Então, essa parte microeconômica, eu acho uma coisa que a gente tem que pensar muito mais, é o que a gente consegue fazer nas empresas. Não sei se eu fui claro no meu ponto de vista. Não, você foi claríssimo e perfeito. Inclusive, uma das indagações que eu teria aqui, o Edson, seria o que nós podemos fazer daqui para frente, né? Porque é a grande dúvida, nós não temos bola de cristal, né? E quando você fala pela perspectiva microeconômica, olhando o contexto de parcerias, de colaboração nesse mundo da logística, e quando nós falamos no mundo da logística, né, o pessoal não é só pensar no transporte e armazenagem, ele vai muito mais além do que isso, né? Então, como é que eu estabeleço e coordeno esse relacionamento, né? E aí que eu queria entrar um pouco mais, Edson, até para a gente olhar pela perspectiva do que é que eu posso fazer dentro desse contexto? Como é que eu faço a gestão dos riscos? Porque o risco existe, né, como empresa. E você, que comanda uma grande empresa... Aliás, antes de entrar até nessa seara, eu queria que você falasse um pouquinho de... Porque nós falamos do problema da economia, problema da inflação, problema de PIB. E a gente sabe que quando existe um problema econômico... o fluxo financeiro acaba afetando, inclusive, a mão de obra, né? Então, como é que fica isso na sua visão? Esse é um ponto, e o outro ponto é o que fazer? Pois é. Essa é uma pergunta muito, muito inteligente e muito difícil de se responder, né, Paulo? Porque, assim, fato é que a inflação no Brasil está crescendo e a inflação no mundo inteiro está crescendo. Esse ano a gente vai fechar o mundo com uma inflação média de 5,6%. Inflação média do mundo de 5,6%. Isso é muito alto comparado ao histórico. Então, não é só no Brasil que a gente tem o privilégio de ter uma inflação crescendo por causa da pandemia. Isso causa desbalanço. Dependendo do governo, você vai apertar, né? No Brasil, a gente está aumentando os juros. Na Turquia foi o contrário, baixaram os juros, né? Para tentar. E aí a inflação volta. Cada país está experimentando a sua fórmula para tentar segurar a inflação, não é isso? E fazer a economia voltar a girar. Agora, é um mundo imprevisível, né? É um mundo muito imprevisível. O que eu chamo é exatamente nesse momento a importância do supply chain. O supply chain vem ganhando importância estratégica no mundo inteiro, em todas as empresas, nas empresas mais desenvolvidas, supply chain é uma coisa muito importante. E eu acho que a pandemia tem mostrado cada vez mais a importância estratégica do supply chain e, por consequência, das parcerias estratégicas que as áreas de supply chain firmam com seus fornecedores de insumo, com seus parceiros de logística. A gente sabe, Paulo, que esse mundo de logística é um mundo extremamente oportunista. Estava falando dos armadores. Armador pode cobrar 200 dólares, como pode cobrar 20 mil dólares. Não é 10% a mais, é 100 vezes mais ou 100 vezes menos. Isso é um processo de oferta e demanda, né? E isso quando a macroeconomia manda no relacionamento entre o fornecedor e o cliente. A minha proposta sempre foi, nesse momento, principalmente de parcerias estratégicas. Isso, contratos de longo prazo, né? Risk sharing, né? É o seguro que você assina indiretamente com seus parceiros, né? Você sabe, as empresas de logística, elas têm soluções para os seus clientes nesse momento de crise. Só que as empresas de logística sempre vão dar prioridade para aqueles clientes que os trataram sempre como parceiros. Assim como os fornecedores de insumo também, a gente vê empresas que não, eu não vou citar nomes aqui, mas existem empresas que têm um relacionamento tão sólido e tão duradouro com seus fornecedores, que não estão com problemas de fornecimento. Pode faltar chip para algumas empresas, mas para algumas empresas mais sólidas que valorizam esse relacionamento estratégico das parcerias, não está faltando chip. Então, é um processo microeconômico, dá para fazer, né?
parar de tentar prever o que vai acontecer na macroeconomia e focar realmente nessas parcerias estratégicas que a gente tá falando aqui na área de supply chain. É, eu Não sei se você gostei. concorda. É, não, perfeito. Gostei muito desse contexto que você trouxe, Edson, até pé no chão, né? Ou seja, existem muitas coisas que estão acontecendo e que você não tem autonomia sobre esses problemas, né? E isso é importante. Nós temos que nos preocupar com aquilo que está à nossa volta, mas que a gente consegue, de alguma maneira, tomar conta, né? Trazer resultado, trazer solução, né? E aí tem um ponto que é interessante, Edson, até nas entrelinhas você deixou aí, eu preciso entender a minha organização, eu preciso entender o meu sourcing, né? De onde eu trago os insumos, se eu devo avaliar outros tipos de fornecedores, estabelecer parcerias estratégicas consistentes e disciplinadas, né? Olhar a minha vulnerabilidade dentro da minha cadeia de abastecimento, no supply chain, eu acredito que seja uma coisa fundamental, importante, porque muitas vezes nós atacamos, né? É que nem né, tapar o buraco do cano, né? Ou seja, você vive todo o tempo aí tapando o buraco do cano e sem perceber que às vezes a vulnerabilidade pode estar na origem, ou trocar o cano, ou coisa desse tipo, porque senão o vazamento vai continuar acontecendo. E Edson, é importante isso, porque existem empresas, como você mencionou, extremamente profissionais, que têm a habilidade de identificar onde é que está o gargalo, o ponto fraco, e cá entre nós, isso daí não é minimizar a empresa. Todos nós temos, né? O nosso amigo Goldratt já dizia isso lá na teoria das restrições, né? Ou seja, quando você elimina um gargalo, nasce outro. Então você vai ter sempre um gargalo, né? O importante é priorizar e atacar esse gargalo à medida do possível. Então, eu acho que essa gestão ela é extremamente importante. Mas eu gostaria de continuar te ouvindo aí, porque você trouxe elementos que são fundamentais para as pessoas que acompanham aqui a prosa, e são milhares, viu, Edson? É isso que é interessante. Muitas pessoas. E eu fico muito feliz, Edson, em ter você aqui e outros amigos, gente do bem, né, trazendo aqui aquilo que eles conhecem, as suas experiências, exatamente para dividir com esse público que nos acompanha. Mas vou deixar a palavra contigo, quero te ouvir mais. Esse é um ponto importante que a gente reforça muito para os executivos da nossa organização no mundo inteiro, né? Assim, a gente, por causa de várias coisas, vários cenários, várias variáveis, a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado para não usar a macroeconomia, usar a macroeconomia como muleta para a gente dar desculpa do que a gente não está fazendo ou está fazendo. Isso é muito fácil para o executivo dizer que por causa da inflação, né, e os salários e a taxa de juros, a gente não conseguiu fazer alguma coisa. Mas é aquela história, a gente não tem ingerência, a gente não tem ingerência sobre uma série de variáveis macroeconômicas. Eu ouço muita gente dizendo: São, mas quando que vai acabar todo esse processo para a gente replanejar o nosso supply chain e aí fazer um planejamento de budget agora para 2022, considerando que variáveis de frete, ninguém sabe, Paulo, ninguém sabe, ninguém sabe quanto vai ser o frete no final do ano. Agora, a gente tem uma certeza, né? Eu acho que a gente tem uma certeza. Essa pandemia, os impactos vão durar muito mais do que a gente imagina. Eu acho que essa é uma premissa inteligente para vocês né? Para a gente trabalhar. Vai durar 2022. Dentro desse cenário, né? Você tem duas opções. Ou você espera o cenário voltar ao normal para você voltar à operação normal, você aceita o cenário do mundo real do jeito que é e acha os seus caminhos para se virar dentro desse processo. E eu acredito de verdade que são parcerias estratégicas. No mundo conectado como o nosso, globalizado, você não opera mais sozinho, né, no relacionamento cliente-fornecedor antigo. São parcerias. Digo pelo mundo Bacana. de logística. A gente tem resolvido problemas sérios para os nossos principais clientes. É isso.
Infelizmente, a cultura de compra de serviços logística ainda é uma cultura oportunista. Qual frete menor? Puxa, tá, então frete menor. Né? A gente é trocado, às vezes, semanalmente. Mas não. Né? Por outro lado, existem empresas que firmam as parcerias estratégicas de longo prazo. Essas têm tido muito menos problemas de logística do que outras empresas oportunistas. Meu convite é para que os executivos, né, saiam um pouquinho desse mundo macroeconômico e pé no chão. Essa pandemia vai durar mais um ano, se não mais dois anos, os impactos vão continuar. O que a gente pode fazer dentro desse ambiente que está uma loucura? Essa é a minha proposta, Paulo. Que bacana, Edson, muito bacana, realmente gostei muito da nossa prosa aqui, trouxe um valor agregado enorme, imenso, né? Muito bacana mesmo, Edson. Nós estamos finalizando aqui a nossa prosa, meu amigo, né? Uma prosa que fluiu muito, né? E tem um gostinho de quero mais, eu vou visitar você aí na sua empresa, nós vamos conversar muito ainda. Por favor, somos dois apaixonados por logística. A gente faz porque a gente gosta, a gente quer ver a felicidade dos nossos clientes. A gente tem isso em comum, Paulo. Que maravilha. Meu amigo, um abraço virtual para você. Tudo de bom. Felicidades. E eu costumo dizer aqui no finalzinho, o Edson, ao infinito e além. Nós somos as nossas escolhas. É isso aí. Tchau, foi um meu grande amigo. Prazer. Obrigado, foi um prazer. Prazer enorme. Um prazer enorme. Tchau, tchau. Tchau, tchau.